why? You need to stop to teach. Hi guys, I'm Teacher Ellie and today I'm gonna teach you the difference between stop to do and stop doing. Quando nós usamos stop e depois um verbo com ing, por exemplo, stop doing, nós paramos de fazer alguma coisa, ou seja, nós não fazemos mais isso. Por exemplo, stop smoking. It's bad for you. I think you should stop eating chocolate. You're on a diet. Remember? Quando nós usamos stop to e um verbo, como por exemplo, stop to do, nós paramos de fazer alguma coisa para fazer outra. Ou seja, nós paramos para fazer alguma outra coisa. Por exemplo, Ellie stopped to read. Ellie stopped cleaning to read. You need to stop to drink water. É isso aí, pessoal. A aula acabou, mas eu espero que vocês tenham gostado, né? E acima de tudo, que vocês tenham aprendido, que vocês tenham entendido isso que a teacher explicou para vocês nesse vídeo. Não esqueçam também de dar o like de vocês, porque isso ajuda bastante na divulgação do canal da Teacher Ellie. E se você ainda não está inscrito, não sei o que você está esperando, inscreva-se! Pessoal, um beijo grande em todos vocês and see you next class! Bye!